E aí galera, tudo bem? Eu vim falar do trailer que eu mandei. Esse trailer foi recortado numa edição que eu tava fazendo de um vídeo, mas eu acabei excluindo ele porque eu não gostei dele. Minha voz ficou no final, espero que vocês, sei lá, não tenha muito afetado aí a qualidade do vídeo pra vocês. Eu tava de manhã, aí eu fui olhar minhas inscrições, eu vi o vídeo do MR falando do trailer do Invasion, eu fiquei tipo, meu Deus, what the fuck, trailer do Invasion lançou? Eu fiquei, meu Deus! Aqui onde tá o trailer do Dual Gamer, tinha o trailer do cara, do gringo, que tinha mandado esse vídeo que tinha vazado. As pessoas que viram foi o Delphi, foi o Milsek, o Funk, um monte de gente viu. E esse trailer, ele é inspirado no Coragem com o Covarde, que eu vou abrir aqui as minhas imagens, eu vou fazer isso, eu vou abrir as minhas imagens. Todas as imagens que eu tenho no meu PC, porque eu formatei o meu PC, eu não sei onde as imagens foi parar. Eu vou colocar no vídeo, whatever. Acho que é aqui. É, sim, ó. É inspirado no Coragem com o Covarde, porque no trailer vocês veem um moinho de vento, uma estrutura parecida com essa casa, e o descovoador também. Ele é um pouco parecido com esse. E tem a caminhonete, e é no meio de lugar nenhum, o cenário. O descovoador parecia com esse. É bem parecido com esse, um ponto voador, um ponto de captura voador. Então, agradecimento do Zeref porque ele é fodelão, ele consegue achar as coisas muito rápido. Tipo, eu vi aqui no YouTube, mas ele já tinha achado isso há 1000 anos atrás e tinha jogado no Facebook, mas eu tinha ido dormir e não tinha achado no Facebook. Então, agradecimento do MR, porque ele deu uma explicada no vídeo e falou que é bem impossível não ser falso, por causa que os autores do vídeo, eles participaram muito de muitos trailers atrás, como o Love of War. Ele deu uma explicada que é bem possível não seja um trote. Então vamos acreditar, vamos fazer força para acreditar, galera. Então é só isso mesmo, eu vim explicar lá o vídeo por causa que ficou minha voz no fundo, e agradeço ao MR e o Zeref também. Beleza, galera? Valeu, falou! Bom, galera, passando aqui para lembrar para vocês que os pais do Sniper são os semelhantes ao Eustácio e ao Muriel do Coragem com Covarde. Aqui na Wiki, de non-player characters, aqui diz que a senhora e a senhora Mônica possuem grandes semelhanças ao Eustácio e Muriel do Coragem com Covarde. O ilustrador do quadrinho confirmou mais tarde que essa semelhança, assim como a semelhança entre suas casas, são bem de propósito, devido a uma questão de tempo. Então, não é coincidência esse update do Invasion ter semelhança com Coragem com Covarde.